E meus amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Call of Duty Warzone. No vídeo de hoje eu decidi trazer uma brincadeira. Se você acompanha o canal, você sabe que eu jogo no Xbox Series S, eu jogo no controle só, basicamente. E eu decidi trazer uma brincadeira do Warzone jogando com o mouse e teclado, né? Eu pretendo jogar algumas partidas de saque para aquecer, para ver se me adaptar um pouco com a sensibilidade. E depois eu vou puxar uns Battle Royale para ver no que dá. Meu Deus. Mano. Deus, eu matei um. Sou pro player. Oh. Mano do céu. Tem outro. Cadê? Não! Vamos brigar com o sniper. Vai irritar. Ah, eu não sou tão ruim, porra. Se atirar de longe. De perto que eu me complico muito, cara. Fico muito devagar a sensibilidade. Eu não tenho a manha das remadas aqui. Ai, costas. Ah, por que eu fui de um lado pro outro? O que, que adiantou fazer isso? Não, eu sou muito acostumado no controle. Eu não, quase morri na queda. Chegando aqui. Não é bem aqui. Direito, dois caras. Morreu já. Puta merda. Morre! Nossa, não fui nem eu. Isso aqui. Ele tá longe. Nem veio, eu acho. Oh. Ai, veio sim, tem outro. Nossa, levei ainda. Puta merda. Já vai muito me comer aqui. Beleza, matei. Tinha mais um aqui, peraí. Ele se esconde um pouquinho. Coçar o nariz. Mano, isso aqui é muito estranho pra mim, cara. Eu não consigo, tipo, olhar em volta. Virar pro lado e tal. É muito estranho. Eu não sei dessas remadas que os caras dão. É muito costume. Eu tô acostumado com a infinito do analógico. Poder girar até cansar. Olha lá, ó. Cusão. Não acho tão mais fácil controlar recuo como dizem, não. A merda! Lixo! Ah, não! Pô, acorda de correr esse caralho. Não dá, eu não tenho reflexo pra olhar pra trás. Tem umas 3 mesas aqui pra eu conseguir virar pra olhar pra trás. Eu não sei como é que é o certo disso. Será que, tipo, minha sensibilidade deve ser, tipo, uma remada olhar pra trás? Ou será que eu tenho que dar sempre, tipo... Porque uma remada minha tá indo certinho pro lado, assim, sabe? Tipo... Aí 2 remadas eu olho pra trás, né? Será que isso é o certo? Tem que dar remada rápido? Tipo, ó, 2 remadas eu olho pra trás. Eu não sei se isso é certo, se isso é ruim. Não faço ideia, eu não tenho reflexo. Não sou acostumado com isso, não, velho. Nossa, só tiro o sniper atrás de mim. Merda. Aí, ó. Merda. Acabou a mesa. Tem mais um. Senhor, para de vir gente aqui. Eu não aguento mais. Esse otário, velho. Vai, vai, entra, entra, entra! Nossa, quase fui.
Cara, tiveram contrato no posto, eu acho, hein. É, é isso mesmo. Ah, não, botou errado, caralho. É foda porque até os hábitos do jogo mudam completamente, porque ali eu teria muito comido esse cara num dia normal. Só que aqui eu tô totalmente confortável. Aí eu não tenho segurança nenhuma. Puta merda. Pô, o reflexo foi bom agora, hein. Não foi ruim, quer dizer. Não sei se foi bom, mas não foi tão ruim. Morre alguém! É muito diferente, cara. Eu tô achando bom, é da hora, é bom de mirar e tal. Não vi aquela diferença que falam de controlar recuo e tudo mais, e eu... Merda, merda! Que merda que eu fiz! Fui tentar executar o cara, quase me fudi. Nossa, eu tô... Eu morri... Ah, matei 11, cara, não tô tão mal assim. Matei bastante. Só porque eu tô morrendo pra caralho. Fora eu estar morrendo pra caralho, tô jogando bem. Caralho. Nossa, mano. Não dá, não dá. Tirei o shield e morri. Eu não consigo virar rápido de perto. De longe dá boa, só que tipo, quando precisa virar muito rápido, eu tô sofrendo muito ainda. Lá. Ó. Tirar de longe, de boa. Easy. Ó, o sniper lá, ó. Que pariu. Cara, fodeu. Pera aí, costas. Costas. Nossa. Aí, GG. Ai, caralho. Não! Nossa. Ah, de perto não dá. Tirei o shield dele ainda, mas de perto assim é muito foda. Ó, o controle tem muita facilidade de perto, cara. É muito mais fácil. Fora que tem auxílio de rotação e tudo mais. Nossa, é muito difícil de perto com o mouse. É difícil encontrar o balanço entre usar de perto e usar de longe, né? Porque de longe, beleza, assim se manda aqui e fica de boa. Só que, cara, de perto o cara tem que ou dar uma remada muito brusca ou mudar a sensibilidade toda só pra atender a... E a minha pegada não ajuda pra usar botão lateral do mouse. Eu tive que fazer uma remada pra olhar pra cá, tá ligado? Eu não sei fazer... Nossa, eu meio no arbusto secão. Fui seco atirar no arbusto achando que era alguém. Caralho. Roubado. Cadê? Vem. Vem com o pai. Vem cá. Passo direto. Vai, chão. Cadê? Nossa, é muito em mim. O headshot, caralho. Como não sei. Tentei clicar o parry do controle, fiquei clicando W. Como se fosse abrir o paraquedas. O cara aqui, ó. Ah, morri. Ah. Pô, tô com 19 kills, cara. Não tô tão mal assim. Só que eu tenho que admitir, cara. Não é fácil. Jogar com a sense baixa assim é... Tem que acostumar demais, cara. Tá doido. Nossa. Não foi tão ruim. Ganhei uns 20 kills. É, 19 kills, porra. Não foi tão ruim. Agora vamos pro Battle Royale. Vendo o que dá. Ai, ai. Agora o negócio fica sério. Com uma safe bosta. Será que vale a pena? 30 metros. Merda. Não sirvo pra isso. Você tem permissão pra atacar todos os alvos. Puta merda. É
Alvo da caçada. Caçar esse louco aí, então. Tava nessa ali. Ah, não. Já era. Porra, dá licença. Essa sense ficou bem melhor, cara. Foi mais braba. Que eu super desenvolvi sozinho e bolei ela da minha própria intuição e experiência. Eu copiei o Nine, basicamente. Não copiei, porque ele usa muito alto. Eu botei... Eu tô com 800 DPI no mouse e 10, eu acho, acessibilidade. Ficou agradável pra mim. Ficou um pouco mais ágil. Não preciso ficar remando igual um maluco aqui. Corre ou corre? Oh, nice. Cadê? Ladinho. Bora. Porra! Tá se aproximando. Puta que pariu. O louco vazou mesmo? Mano, eu tô com 20 mil de dinheiro, sério? Sai de silêncio agora, jogo, desculpa. Eu adoro essa música, mas... Não vai ser dessa vez. Vamos, vacilão. Escolhe uma casa aí. Isso aí, porra. Vai, vai, vai. Que tá horrível essa posição. Ele tá na mesma altura que eu. Ele tá subindo? Não, ele tá no segundo andar ali. Se ele for pro telhado, ele tem vantagem em cima de mim. Opa, carro aqui. Posição dele. Não sei se deu alguma morte ali. Nossa, fechou pra cá de volta. Puta merda. Mas a gente tá na parte alta. Caralho. Não acredito nisso, cara. Que eu fiz esse vacilo. Muito vacilo, velho. Meu Deus, que burro. Fiquei dormindo, mano. Ah, otário! Pega! Cima? Mesmo arrombado! O mesmo arrombado! Puta merda! Mano, olha essa safe! Puta que pariu!
Porra. Tão desperto pra cima de mim, caralho. Não, sério, no meio da represa? Sacanagem comigo. Nossa, embaixo ainda. Puta merda. Que bosta, hein? Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Ele encontrado ali da frente? Caralho, é. Tá, achei. Aquilo é ele? Pelo visto não, né? Não responde a estímulos externos. Não sei o que fazer. Não sei o que fazer. Faz essa. Mano, não pode, não pode, não pode, não pode, não pode. Mano! Não, cara, não, cara. Como assim, mano? Essa porra dessa arma aí, velho. Olha essa faca, velho. O cara peida em mim, eu morro. Porra. Porra, só cai no lag de pistolinha. Hora de ganhar a sua liberdade, soldado. Que bala. Nossa, mano, olha onde é que eu fui nascer nesse caralho. Puta merda, não sei nem onde cair agora. Esse prédio aqui, vai. Puta merda, se tiver alguém nessa porra eu tô fudido. Porra, não tem uma arma. Mano, não tem uma porra de uma arma aqui, velho. Cor de sniper, caralho, que isso me ajuda? Nossa, um RPG. Really? Sei o que você me dá, jogo. Oh, peraí. Se eu quero, se eu quero, se eu quero. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Sacanagem comigo. Ela nem reagiu, velho. Mano, essa faca é muito roubada. O bicho peidou em mim, velho. Olha isso. Mano, só pega o safe pro norte, meu Deus. Nice. Caiu aqui em cima, perfeito, não tem arma. Acho que o mais certo é engolir esses caras agora, velho. Hostil em campo. Quem ganhar a briga vai ganhar bala aqui, ó. Hahaha, deu boa. O que a gente arranja? Oh, puta merda, um carro. Viu? Puta merda, viu? Certeza. Mas tosse. Tosse, seu merda. Podia ter um silêncio mortal. Olha o cara do carro, é aquele ali? Não, que era um caminhão. Podia ter um silêncio mortal agora, né? Ia cair muito bem. Não! Ele me errou. Really? Ele me errou! Ele me errou e eu ainda morri! Difícil dizer quem é pior. Ah, pô, o bicho já tava de Mac 10 ali. Puta merda, agora é 12. Reclamar da porra da... Puta merda, eu sou muito ruim de 12! Que fracasso. Bom, eu acho que é isso. Eu acho que foi dentro do esperado. Não esperava um resultado muito assustador no mouse e teclado. É, tem que acostumar muito ainda. Se vocês quiserem saber alguma coisa da sensibilidade que eu tava usando nas configurações, comenta aqui embaixo. Se quiserem ver mais vídeos de partidas, seja no controle, seja no teclado, comenta aqui também. Não esqueça de avaliar o vídeo, se inscrever no canal e ativar o sino para não perder os próximos vídeos que eu vou trazer aqui.
Até o próximo vídeo, um grande abraço e falou.